Estamos na tenda? Estamos na tenda? Aqui na tenda. I am Intruders! Salve jovens, vocês acabaram de ouvir a música Ana Lu, que é uma regravação, né, após 23 anos de banda, e é o que nos tornou essa vinda a esse planeta maravilhoso, voltar a cantar e tocar e a frequentar espaços maravilhosos como esse. Então, essa música foi gravada em 1994, na nossa primeira demo tape, né? Uma música gravada por Ado Oliveira, né? Assim também. E desde lá ela teve uma gravação só, numa demo tape, duas. Ela passou por duas demo tapes, acho que foi até o nosso primeiro disco, depois com Magnéticos, mudando o nome do YouTube para Magnéticos já em 97. E mudou também de coisa, né? De gravadora. Mas essa música já tem 23 anos, assim como o Intruders, né? Estamos aqui retornando às nossas origens, após um convite interestelar para participar do lançamento de um disco e de um livro, né? Assim, de um filme chamado Camada Fina, que conta a história sobre toda a resistência da cidade, ou não. Ninguém precisa resistir naturalmente, as coisas acontecem. E voltamos nesse intuito de participar desse lançamento. E o nosso ser, a nossa luz, a nossa nave resolveu ficar por aqui por mais algum tempo. Vamos gravar novas músicas, lançar novas ordens de comando. Rendam-se, jovens, que é a diversão. Amor, a paz e o universo estão com vocês. Aí, ó, Intruders!